Galera, você que sofre com barulho da Consul, meu irmão. Barulhão de Consul, aquele barulho. É esse barulho mesmo. Dessa novíssima modelo CR-M39. Tem a solução pra você. Tem a solução pra tu acabar com esse barulho. Fácil, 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 fácil. Ó. Ó. Ó o barulho. Não dá pra escutar a televisão. Não dá pra conversar. Mas eu tenho a solução pra você. Fácil. Fácil, fácil. Aqui, ó. Solução tá aqui, ó. Ó. Uma garrafinha d'água só. Uma garrafinha d'água. Ó, vem aqui atrás dela. Tem uma cambuquinha aqui, ó. Ó, vem atrás dela aqui, ó. Ó como é que vai parar o barulho, ó. Ó. Acabou. Acabou. Ó. Só colocar aqui no compartimento, ó. Barulho, ó. Acabou. Tá aí, curte. Dá aquele like. Compartilha. E fica sem barulho. Fui.